In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum Spiritu tu. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria meditamos nesta noite os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. Hoje, depois do Rosário, sob o olhar de Maria, a Mulher Eucarística, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências. Um grupo do Canadá, 3 da Espanha, 4 dos Estados Unidos, 1 das Filipinas, 1 da Irlanda, 2 da Itália, 1 da Polónia, 3 do Reino Unido. Saudamos os peregrinos em algumas destas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place of light where the Queen of Peace invites us to follow Christ, light of the world. With Mary, we meditate the luminous mysteries of the life of the Lord and we learn to grow in the face of our baptism. Today, after the Rosary, under the gaze of Mary, the Eucharistic woman, we will do the procession with the Most Holy Sacrament. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo di luce, dove la Regina della Pace si invita a seguire Cristo, luce del mondo. Con Maria meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore, impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo. Oggi, dopo il Rosario, sotto lo sguardo di Maria, Donna Eucaristica, svolgeremo insieme la processione con il Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, sede bem-vindos a este lugar de luz, donde a Reina de la Paz nos invita a seguir a Cristo, luz del mundo. Com Maria meditamos os mistérios luminosos de la vida del Senhor e aprendemos a crescer em la fé de nuestro bautismo. Hoy, después del Rosario, bajo la mirada de Maria, la Mujer Eucarística, haremos la procesión con el Santísimo Sacramento. El Señor esté con vosotros. Le Seigneur soit avec vous. Pans vami.
ao acendermos as nossas velas no cio, símbolo de luz, símbolo de Cristo, luz do mundo, renovemos em nosso coração a luz da fé que nos foi comunicada no dia do nosso batismo, para que possamos ser luz para o mundo. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer we trust to Our Lady, in a special way, all the intentions sent to this shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna, in modo speciale, le intenzioni che vengano inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora, de modo especial, las intenciones que son enviadas a este santuario. Os mistérios luminosos levam-nos a contemplar a luz de Deus que se revela em Jesus Cristo. Deixemos que essa luz nos ilumine e transfigure a nossa vida. Deixemos que a Virgem Maria nos introduza na luz de Deus e nos faça saborear como o Senhor é belo e bom.
No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Il battesimo di Gesù al fiume Giordano. El bautismo de Jesús en el Jordán. Le baptême du Christ dans le Jordan. Então veio Jesus de Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se, dizendo: Eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: Deixa por agora. Convém que cumpramos assim toda a justiça. João, então, concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti, e tu vens a mim. Jesus, o justo, o Santo de Deus, movido pela humildade do amor, coloca-se na fila dos pecadores, pois veio até nós como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João Batista reconhece que não é Jesus que precisa que ele o batize, mas que é ele que precisa de ser batizado por Jesus, pois é ele que precisa de ser salvo pelo Redentor. Imaculado Coração de Maria, ajudai-nos e ajudai cada ser humano a reconhecer a necessidade que tem de ser salvo por Jesus Cristo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Aliviai as almas todas para o céu, principalmente os que mais necessitarem. Será rezado por irmãos de língua espanhola. Contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. The Wedding Feast of Caná. La rivelazione di Gesù alle nozze di Caná. La revelação de Jesus em las bodas de Caná. Le nozze de Caná. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas. Se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y se acercándose a él, le decían, «Salve, rey de los judíos». A los tres días había una boda en Caná de Galilea, y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino, y la madre de Jesús le dice, «No tienen vino». Jesús le dice, «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes, «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Jesús y con él la Virgen Mãe no es alheio a ninguna realidad de nuestra vida. Él está siempre presente. Mesmo que não nos demos conta ou sejamos indiferentes, a sua presença, bem como a de Maria, são uma bênção para nós. Ele quer, por isso, estar presente e abençoar o amor humano que une um homem e uma mulher num projeto de vida. Imaculado Coração de Maria, ajudai os jovens cristãos a descobrirem a graça do sacramento de matrimónio e a edificarem lares abençoados pelo amor de Deus. Padre nosso. Padre nosso. És tu que rezas. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros. ¿Cómo? Empiezo yo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Amén.
Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Este terceiro mistério será rezado por irmãos italianos. Contemplamos o anúncio do Reino de Deus, the proclamation of the Kingdom of God, anúncio del Reino de Dio, el anúncio del Reino de Dios, l'annonce del Royaume de Dieu. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, proclamando il Vangelo di Dio, e diceva: il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Jesus anuncia a proximidade do Reino de Deus. E este anúncio é acompanhado pelo apelo à conversão, à mudança das atitudes e comportamentos contrários ao amor de Deus.
Aqui em Fátima, a Virgem Mãe convidou-nos à penitência, à conversão, a voltar os nossos corações para Deus, a abandonar os caminhos do pecado. Imaculado Coração de Maria, ajudai a abrir os corações dos pobres pecadores, que todos nós somos. Ajudai esses corações a abandonar o pecado e a acolher o Reino de Deus. Padre nostro, que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Oh.
Neste quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. The Transfiguration of Jesus. La Transfigurazione di Gesù. La Transfiguration de Jesus. La Transfiguration de Jesus. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Jesus deixou por uns instantes os apóstolos Pedro, Tiago e João contemplar o esplendor da sua glória divina. Entusiasmado, Pedro disse, É bom estarmos aqui, e já só queria ficar ali para sempre, saboreando como o Senhor é bom. Imaculado Coração de Maria, fazei crescer em nós o desejo de contemplar a infinita beleza da glória divina do Senhor Jesus. Suscitai em nós o desejo de saborear como o Senhor é bom. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth, as it is in heaven. Give a nossa cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O mistério será rezado por irmãos da língua francesa. Contemplamos a instituição da Eucaristia, the institution of the Eucharist, l'istituzione della Eucaristia, la institution della Eucaristia, l'institution de la Eucharistie. Pendant le repas, Jésus, ayant pris du pain et prononcé la bénédiction, le rompit et le donnant aux disciples, il dit, « Prenez, mangez, ceci est mon corps. » Puis, ayant pris une coupe et ayant rendu grâce, il la leur donna en disant, « Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'Alliance, versé pour la multitude en rémission des péchés. » O anjo de paz, na terceira aparição aos pastorinhos, convidou-os a adorar Jesus a Eucaristia em reparação dos pecados cometidos contra o Santíssimo Sacramento. Deu-lhes depois a comungar o corpo e o sangue do Senhor. Imaculado Coração de Maria, concedei a todos os cristãos a graça de descobrirem o sublime dom do Sacramento da Eucaristia. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, vamos agora preparar-nos para recebermos o Senhor que vamos adorar, como fizeram os santos pastorinhos e como fez o anjo que se prostraram e adoraram a Jesus com o rosto no chão. Vamos olhar para o Senhor, vamos rezar ao Senhor, vamos pedir-lhe pelas nossas intenções. Em profunda devoção, cantemos. Jesus.
Juntos, rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta do Apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: Isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. In silenzio, ringraziamo il Signore per il dono dell'Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord, to the gift of the Eucharist. In silenzio, demos graças ao Senhor por il dono dell'Eucaristia. En silence, rendons grâce au Seigneur pour le don de l'Eucharistie. Vamos agora em procissão, louvando o Senhor que está no meio de nós. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Andiamo ora in processione con le candele accese dietro alla croce luminosa. Vamos ora in processione con as velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Suivons en procession la croix lumineuse avec nos cierges allumés. Louvemos o Senhor Jesus que está no meio de nós. Louvemos Jesus escondido. Louvemos com fé, cantando.
Repetimos todos, pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Repetiamo insieme. Gesù amore nascosto, noi ti adoriamo. Gesù amore nascosto, noi ti adoriamo. Gesù fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Gesù fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Gesù bontà infinita, noi ti adoriamo. Gesù bontà infinita, noi ti adoriamo. Ó Signor Gesù, Príncipe da Paz, pedimos o dom da paz para o mundo, pedimos o dom do perdão, pedimos que todos construam a paz que Ele deseja. A Ele que caminha conosco, cantamos. Repetimos todos, tu és o caminho que conduz ao Pai, tu és o caminho que conduz ao Pai, tu és a verdade que ilumina os povos, tu és a verdade que ilumina os povos, tu és a vida que renova o mundo, tu és a vida que renova o mundo. Repitamos juntos, Senhor, creemos em ti, Senhor, creemos em ti. Jesu Cristo, creemos que eres el Salvador de la humanidad. Jesu Cristo, creemos que eres el Salvador de la humanidad. Señor, te damos gracias. Señor, te damos gracias. Ao Senhor Jesus, autor da nossa fé, pedimos que aumente a nossa fé e que sustente a fé dos que vacilam, a fé daqueles que já não acreditam, daqueles que abandonaram a Deus, que abandonaram a Igreja, que abandonaram as suas paróquias.
Ao Senhor Jesus, bom pastor, cantamos com fé. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal, e iluminados pela fé, cantemos. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos. Por todos nós, aqui reunidos em Assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos. De joelhos ou profundamente inclinados, preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento.
Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tue memoriam reliquisti, tribe quesimus, itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redentionis tue fructum ignobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Digamos a uma só voz, bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sagradíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Facciamo silêncio em questo luogo de preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Faisons silêncio dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Dobrá-nos. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Boa noite aos nossos irmãos que rezaram connosco através da internet. Bendigamos ao Senhor.